saber. Por que será que eu quero entender? Por que será que eu quero entender? Atrás, índio inventou a peteca. Peteca vem do tupi e significa bater com a mão. Bate pra cá, bate pra lá, e na mão do índiozinho a peteca não parava de pular. Quando chegou o Cabral, a peteca já era tal. Em tudo quanto era festa, a peteca estava lá. Peteca, sapeca, não parava de pular.
O tempo foi passando e a modernidade foi chegando. Homem branco inventou a televisão, o computador, o videogame, o notebook, o celular, o tablet, as bonecas que falam sozinhas e os carrinhos de controle remoto. A peteca parou de pular e ficou triste da vida, esquecida num cantinho cheio de pó. Triste que só, triste que só. É muita humilhação, sabia? Eu, uma peteca, doidinha pra pular lá fora, pra brincar no quintal. Esquecida embaixo desse sofá, poeirento. A minha dona me esqueceu aqui. Que foi, dona peteca? Por que você está com essa cara de cachorro sem dono, hein? Peteca sem dono, isso sim. Você sabe o que a minha dona teve a coragem de fazer comigo? Me deixou jogada embaixo desse sofá poeirento. Não liga, não. As crianças de hoje não querem mais saber de brinquedo velho. Brinquedo velho? Mas eu não sou brinquedo velho. Eu sou herança de família. Que
tipo de brinquedo que você é, então? Eu sou a Mega Fashion Baby Plus. O sonho de consumo de toda menina. Porque menina moderna não brinca de boneca. Brinca de Mega Fashion Baby Plus. Pois pra mim, você não passa de uma bonequinha metida besta. Você está com inveja. Inveja? Eu? Inveja de quê? Da minha barriguinha mágica. Barriga mágica? Ai, sério? Socorro, você não sabe de nada, hein? Aperta minha barriguinha mágica, vai. Você tem uma barriga mágica. Aperta logo, vai. Não, não vou perder meu tempo. Aperta. Tá bom, vou apertar. Eita, que nojo. Tem gente que gosta de brincar disso. Mas é claro, mais de 5 milhões de brinquedos como eu foram vendidos em todo o mundo. Eu sei arrotar em 50 idiomas diferentes. Brincadeira mais nojenta. Não sabe fazer uma coisa mais legal do que isso, não? Alô? Mas é lógico que eu sei fazer outra coisa. Eu sou maravilhosa. Eu tenho 2.539 funções. Eu solto pum, faço cocô, faço xixi, como papinha, tomo mamadeira, chup-chupeta, engatinho, choro, choramingo, faço pirraça, mando beijinho, dou tchauzinho, ando de patins, rebolo. Tá bom, já entendi. Você é a boneca mais sensacional, maravilhosa, gostosa, perfeita. Eu não sou boneca, eu sou a Mega Fashion Baby Plus. Uma bonequinha metida besta. Contar um segredo. Oh, Jeremias José João Gilberto, conte-me tudo, não me esconda nada. Ai, gente, eles são tão lindinhos. Ai. Oh, Maria Marina Miranda Mercedes, mas é um segredo muito secreto.
Maria Marina Miranda Mercedes, então eu te contarei tudo com todo o sentimento da minha boca. Oh, Jeremias José João Gilberto, estou te ouvindo com todo o sentimento dos meus ouvidos. Tudo é tão romântico. Oh, Maria Marina Miranda Mercedes, vou te contar agora. Então conta, Jeremias. Oh, Maria Marina Miranda Mercedes, você precisa saber. Então conta de uma vez, né? Oh, Maria Marina Miranda Mercedes, eu vou te contar. Que agonia, conta! Oh, Maria Marina Miranda Mercedes, o meu segredo é que... Ah, gente, vai ser agora que a gente vai descobrir. Nossa programação para um rápido intervalo comercial. Super Talent, Super Talent, Super Talent, Super. Super Talent, Super Talent, Super Talent, Super. Cansado de não ter nada para fazer? Cansado do tédio do quintal? Cansado dos seus brinquedinhos chatos? Chegou o Super Tablet 3.5/956 WiStar. Super Tablet, Super Tablet, Super Tablet, Super. Super Tablet, Super Tablet, Super Tablet, Super. Com internet 4G, cartão de memória 32 GB, Bluetooth, touchscreen, câmera digital de 20 megapixels e função Shake Shuffle. Super Tablet, Super Tablet, Super Tablet, Super. Super Tablet, Super Tablet, Super Tablet, Super. Super Tablet 3.5/956 White Star. Garanta já o seu. Super Tablet, Super Tablet, Super Tablet, Super. Super Tablet, Super Tablet, Super Tablet, Super. Ai, gente, que tablet mais perfeito! Eu já vi aqui na internet que tá baratinho. Ai, eu preciso que o Biso me dê um Biso! Biso lindo do meu coração! Biso! Ai, gente, que eu tô feliz. Oi, Biso! Oi, Teridona! Ah, Biso, bem que o senhor podia comprar pra mim um super tablet, né? Um super o quê? Um super tablet, Biso. Aqui na internet tá baratinho, pai. Todo mundo lá na escola tem. Compra, Biso! Aqui, ó. Ah, não acredito! É o melhor tablet de todos. Muito obrigada, Biso! Isso sim é que é brinquedo de verdade. Nada de peteca. Ai, que perfeito. Ah, não. Vocês viram isso? Ela teve coragem de pedir um brinquedo novo pro Biso. E eu continuo aqui, jogado embaixo desse sofá poeirento. Mas também, né? Um super tablet. Isso sim é que é brinquedo de verdade. Com internet 4G, função Shake to Shuffle. Eu queria tanto ter uma função Shake to Shuffle, eu não sei nem o que é isso. Mas deve ser muito chique, né? Você sabe o que é função Shake to Shuffle? Eu nunca ouvi falar, mas deve ser tão chique, né? Uma peteca com internet 4G, uma peteca com função Shake to Shuffle. Ai, gente, eu acho que eu tô ficando velho mesmo. Eu preciso me atualizar. Eu preciso de tecnologia na minha vida. De repente assim, eu vou ser a peteca mais famosa do mundo. E todo mundo vai querer brincar comigo. Mas por enquanto, vou continuar aqui, né? Embaixo do sofá. Mas será que algum dia minha dona brinca comigo? Eu vou.
te matar, zumbi sangrento. Eu vou estraçalhar seu cérebro podre, cheio de perebas. Vai, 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 eu vou acabar com essa sua cara cheia de... Ué? O que que aconteceu? Bom jogo violento. E agora? Agora brinca comigo, né? Eu tô aqui, eu não quebrei. Eu não. Pois é. Não tenho amigos, não tenho seguidores, não tenho fãs. Ninguém me curte, ninguém me cutuca, ninguém me adiciona, ninguém me ama. Meu destino é viver abandonado e sozinho. Pobre de mim. Preciso aceitar que ninguém mais gosta de mim. Vou voltar para debaixo do sofá poeirento mesmo. Preciso aceitar o meu destino de perdedor esquecido. Ah, no Facebook, eu tô cheia. Ah, então, não é possível que você tenha um
monte de amigos na internet não tem arcãozinho pra jogar peteca. Vamos tentar, hein? Ah, quanto mais amigo melhor. Uma roda bem grande. Todo mundo jogando peteca vai ser bem divertido. Mas será? Vamos chamar todo mundo. Será? Pula sapeca, pula, é bom pular. Pula peteca, pula sapeca, pula, é bom brincar. Eu gosto de tecnologia, também gosto de brincar. Tenho mil amigos na internet, mas tenho mil amigos pra abraçar. Pula peteca, pula sapeca, pula, é bom pular. Pula peteca, pula sapeca, pula, é bom brincar. Pula peteca, pula sapeca, pula, é bom pular. Pula peteca, pula sapeca, pula, é bom brincar. Atitude. Somos uma companhia de teatro do Rio de Janeiro, né? Trabalhamos há 19 anos já com teatro, eu e a minha esposa. E nas férias as meninas, elas vêm para ajudar a gente, né? Elas gostam muito de teatro e de participar. Então eu quero pedir palmas para minha atriz Mirim, né? Ela fala, nossa mega fashion day do Plus. Linda, né? Também para Alice. Alice, ela nos ajudou fazendo fantoches. E também ela ajuda a montar o cenário, desmontar o cenário, né? E ela gosta muito de celular também, né? Vocês já viram. Então ela é minha fonte de inspiração nessa história. Todas as duas gostam muito de celular. Mas a gente tenta também ensinar para elas que a tecnologia é boa, né? Mas que a gente tem que brincar, tem que conversar, não é? Que a vida não está só ali. E infelizmente, né? Essa garotada assim dessa geração, e às vezes esquece disso, não é? Às vezes eu falo assim para as minhas filhas, né? Que na minha época não tinha internet, por exemplo, quando eu era criança. Não tinha YouTube, não tinha Netflix, não tinha nada disso. E elas falam, mas papai, como é que era? Como que você fazia para assistir desenho animado? Eu tinha que esperar, né? O horário. Eu tinha que ficar esperando o dia inteiro para poder assistir o desenho que eu gostava, né? Era diferente, né? Mas não quer dizer que era melhor e nem pior. Era diferente. Mas uma coisa que nunca muda é a necessidade dos amigos. Então a gente não pode ficar sozinho assim para sempre, né? Naquele mundo virtual. A gente tem que olhar para o lado e lembrar que do nosso lado tem pessoas queridas. E eu gosto muito de visitar lares assim, como de vocês, que coisa bonita. A gente faz tanto amigo, a gente tem tanta história, a gente conhece tanta coisa boa. E eu só peço a Deus que um dia, né, quando eu chegar na idade de vocês, eu possa ter essa alegria, viu? Esse sorriso bonito, essa força de viver. Só de ver vocês aqui sorrindo, meu dia ficou melhor. E eu peço a Deus que eu possa chegar na idade de vocês assim, ó. Coisa mais maravilhosa, viu? Um beijo, ó. Que a gente possa, né, como o Thiago falou, quando a gente estiver mais velhinho, tá assim, ó, rodeado de amigos, de pessoas que amam vocês, que cuidam de vocês com tanto carinho. Verdade. A gente tem alguns agradecimentos para fazer, né? Em primeiro lugar, me ajuda aí, não esqueci a minha aí, né? Queria agradecer primeiro o pessoal aqui, né, da casa, agradecer a Cel, muito obrigada, agradecer ao presidente. Sem vocês a gente também não conseguiria estar aqui. E alguns amigos que nos ajudaram aqui na cidade.
É, o pessoal da lanchonete DWR, Lanche e Pastel, de Contabilidade, Autoescola São Pedro, Hotel Estrela do Vale e Restaurante Pit Stop. Sem eles, a gente também não conseguiria trazer esse espetáculo para vocês. O pessoal da TV Cidade aí, que está aí também. Obrigado, viu? Muito obrigada. Hoje. Eu vou contar que eu até brinquei aqui com a Andresa, porque a Selma, né? A Selma falou comigo, ah, vou chamar o pessoal da TV Cidade. Aí brinquei com a Andresa, falei, será que vem mesmo? O pessoal gosta de notícia ruim, né? É tragédia. É, será que vai vir? Porque é uma notícia tão boa, tão gostosa, né? Aí brinquei. Aí cheguei, não tinha ninguém, falei, não vai nada. Na hora que chegou, eu falei, olha, coisa feia, né? Tem gente que gosta de notícia boa, parabéns. Porque isso aqui é uma notícia linda, né? Esse sorriso, essa força de viver tem que multiplicar. Que bom ter vocês aqui com a gente, viu? Obrigada. Olha, esse mundo de sensacionalismo. É lógico, a gente tem que noticiar coisas tristes, isso faz parte. Mas não pode esquecer das coisas boas que existem na vida. Obrigado por terem vindo, viu? Tiago. Tiago, em nome da Casa São Francisco, nós agradecemos o grupo, o projeto cultural Atitude. Projeto cultural Atitude, que está fazendo uma turnê pela cidade aqui do Vale do Paraíba. E então, por esta manhã, que vocês trouxeram alegria, esse gesto de solidariedade. Então, nós agradecemos em nome da diretoria e queremos passar às mãos esse nosso agradecimento e desejar para vocês também felicidades e também boas participações aqui na nossa cidade. Obrigado. Muito obrigado, Casimiro. Muito obrigada. É muito importante para a gente. Estamos felizes que vocês tenham gostado. Muito obrigado. Muito obrigada, gente. Uma salva de palmas para a Paulinha. Aí, gente, vou dizer para vocês, quer dizer que a gente não gosta de tecnologia? Não, a gente gosta. A gente tem até Facebook, Instagram, isso tudo. Quem quiser curtir a gente, pode curtir lá na internet. Projeto Cultural Atitude. Olha como é que é? Projeto Cultural Atitude. Podemos tirar uma foto com eles, botar lá nas redes? Aí é assim, a gente tira uma selfie para pegar todo mundo assim, ó. Oi? Seja bem-vindo. Obrigado. Vamos tirar uma foto agora bem primeiro? Ó, quem quiser, levanta a mão bem animada, assim que é a nossa tradição. Quem puder, quem quiser. Ó. Mão pra cima, galera!
Thank you.